habilidade, velocidade, inteligência, todo mundo sabe que em todas as modalidades isso é extremamente importante. Mas é fato, o jogador que é frio tem muita vantagem sobre os outros, jogar sob pressão não é fácil, principalmente no cenário profissional. E no vídeo de hoje eu estarei mostrando as jogadas mais frias e inteligentes do CSGO. For smoke makes a problematic situation for actually could slip in. They backed off, he's perfect. If he goes, it's a oh. 2022, ano de Copa. Eu acredito que o Brasil trará o Hexa. Eu vou falar em Hexa esse mês. Utilizando o cupom Hexa no CSGO.net, você concorre a 15 facas. Além, é claro, de ganhar 40% de bônus. Ou seja, você já começa profitando do melhor site de abertura de caixas do mundo. CSGO.net, cupom Hexa, link do site e do formulário para quem utilizou o cupom na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 5% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Rapaziada, como eu contei para vocês aí no começo do vídeo, hoje as jogadas mais inteligentes e frias do CSGO. Antes, quero pedir, né, caso você ainda não seja inscrito no canal, clica aí no botão de se inscrever, é muito importante para mim. Se você gosta do conteúdo, clica também no sininho, que aí o YouTube sempre te notifica, né, quando eu estiver postando aí um vídeo novo. E deixa o like no vídeo, mas seja parte da família, se inscreva no canal, é importante pra mim. Eu tenho o sonho de bater um milhão de inscritos e eu conto com a colaboração de cada um de vocês. Dá essa força aí, na moral, por favor. Please. JW, extremamente marotado. E olha o tanto de preocupação que ele tem. Pode ter o jogador vindo costa. Os TRs podem talvez plantar em lugar fechado e ele não vai conseguir impedir o plant. Muita coisa a ser pensada e planejada. Mas o JW é muito experiente. Então, além da frieza, o QI foi altíssimo. JW, and this might be their undoing. He's waiting. He's so patient. Oh, this is gross, JW. There he go. He looks for Nork, and there's the lineup. JW sends them out of the site. That Fnatic were losing 2+ players in a lot of rounds. Round praticamente perdido. Você tá sozinho com uma M4. Você guarda, faz um frag ou tenta o improvável? In the late stages here for TSM, but Crims. I don't know what to say. Sick is still on the site. Oh my god. Dan, is this gonna happen? It is gonna happen as well. No, Crims, that is fully disgusting there. And look at him, just listen to this. Nessa época, acho que vocês notaram o barulho indicando ali que o CT iniciou o defuse. Era diferente, muito mais fácil também de ser disfarçado. Hoje tem aquele pizinho, né, aquele clique. Nessa época, mano, um tiro de AWP acho que disfarçava bem. He's thinking about it. No, he's gonna shoot right through. It's so good. 5 seconds left of the bomb. They have to put it down immediately afterwards. The grenade underhand not quite gonna kill Private, but the pistol will. What a play from Alexi B. Alone. Eu juro que nessa situação eu jamais pensaria em jogar HE. No auge da SK, o Fer provou talvez ser o jogador brasileiro mais frio do mundo. E eu confesso que, pô, ali no momento que eu fiquei cego, eu iria me desesperar e atirar, pinar tudo. Mas é o Fer, né, guys? He's gonna get the kill. Iceman now has. Curiosamente aqui, o nick do cara é Iceman. On the load, bomb is planted for him, and they have no idea that he's here. This is a genius play from Iceman. He's gonna launch the warp on by. They don't know where he is. He gets the lineup, 2 kills, and now just Mo 1v1. If nothing else, this is an entertaining end of the game, and Iceman's gonna run forward. Smoke down, Mo goes past him in the smoke, and Iceman is playing this to perfection. Iceman, what a clutch! Ice in his veins, he lets them both run board. Run through that. Another molly deployed, and Flit is now in a spot. No way. No, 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 Maui. Oh, the lineup! Flit gets
Aqui, além de muita frieza, um controle de spray sensacional, cara. Spar is so sick! Oh my god, what he just waited right there. Lembra que eu falei que a frieza muitas vezes está relacionada com a experiência do jogador? Vou mostrar uma play agora do FNX, uma play que inclusive já apareceu aqui no canal umas duas vezes, cara, em dois vídeos diferentes. Vamos agora pela terceira porque se encaixa totalmente com isso aqui. FNX. If he swings out, how's the call here? Because he should be able to catch off MSL, get the kill, but then Magisk will know he's there. Does he wait? Oh, this is huge! FNX! What a play! Both go down in the site, he solves it! So much discipline, and look at him go now! Catches AZ on rotation, it's only Khan, or excuse me, config and Cajun B left. Yeah. Molotov goes down, FNX looking for a score, finds it as well. Ace is available, but doesn't quite... Cara, eu vou admitir, eu sou muito fã do Yell, né? Um jogador que tem pouca mídia, talvez vocês nem o conheçam. Já jogou por LG, INTZ, MIBR. Eu sou muito fã dele. Eu acho um cara muito, muito, muito bom. Essa jogada, não sei nem se tem tanta relação com frieza, mas é extremamente inteligente, cara. Eu preciso mostrar. Doesn't actually yet realize this, as it always, you know, pays into what kind of strategy you want to choose, or plays into, sorry. Oh, that was sick. I have not seen that before. That is awesome. That is really, really cool. And that look at was that. Sick. That was awesome. We need... E aí, 2x2, Lucas dá a volta maior, vai encontrar o coach se reposicionando, e agora só nas mãos dos Phelps, tentar garantir esse round. Ele contra 2, eles vão tentar dar a volta para fazer Molotov na C4, hein? Será que consegue acertar o ângulo? Phelps sozinho contra Lucas e Steel, tem que ser muito frio para dar essa volta no mapa. Pô, os caras podem defusar a qualquer momento, tá ligado? Mas essa partida era do Phelps, o cara tava 32/15. Na Molotov, ele corta sem defuse kit, ele não vai fazer aquela Molotov que imaginei. E agora vai chegar o Luquinhas, não imagino, o Phelps deu a volta, vai ganhando o round, é só matar o primeiro que o round é... É, agora 34/15. We'll see how C9 gonna be able to hold this with just pistols. Kanji's gonna try his best tap away on the Skadoodle. He knows there's a second player there. He will clean it up, that's automatic down. Essa aqui eu nem preciso comentar. Cara, dá resumo o vídeo. Finds the rotations. Just rushing Tarek, but look at this. Oh my goodness. And there we go, he's gonna pick it up, picks up an AK, gets the third one now, as well as he takes down KNG. Henny now, all of a sudden, is the last man standing. Tarek makes an amazing play, Rush Tooth in to shut it down and give it to... Now, bombs that connector, that smoke, and he... Oh, this is even better. Oh, this is even better, he goes... Olha, eu confesso que aqui eu já ia ficar desesperado. Mano, eu ia me perder, cara, eu ia fazer alguma merda. That's to give him coverage, he baits out the AWP, but Simple thinks better and goes back through. He's trying to find his way through, he's still stuck on it. Does he know where he is? Okay, he does. He's gotten inside because the bomb wants to go back over to B and it's caught. If he had been able to cut off the rotations, it would have been one thing, but he knows he needs to get the plant with 29 seconds. It's all about team game for Simple. It's all about obligation, and this plant will go behind boxes. Those boxes are wallable. And as a result, we sit in the 2-on-2. Hits on both players, flash and grenades, and Perfecto spots the first Simple. Through the box, we've seen him make this shot before. We've seen him in a similar sort of pitch, but this time he's not an AK, not an AWP. Tenta segurar de Mac7, consegue buscar o Chewie, mas na troca de armamentos não conseguiu se defender. Que granada foi essa ali no bolso do Automatic, que consegue a eliminação, mas aí pra plantar C4, o Taco já tá aqui na contenção. Plant vai acontecer, o Taco já entregou o posicionamento, o Automatic se esconde, tem uma smoke pra tentar se proteger, o Taco tenta levar ele, o Automatic se esconde na fumaça. Aqui o Taco fez o correto, analisou todas possibilidades e sabia que o Automatic ou estaria na smoke ou tinha voltado pra banana, mas o Automatic acabou humilhando ele com 13 de vida. Será que vai estar esperto? Deixa o tempo passar, o Taco. O Automatic tá ali colado, o Taco não quer entregar o fato de que ele tá por aqui, né? Vamos ver qual decisão jogou. Ah, meu Deus do céu, jogou fora, cara! A hell of a lot. Simple tries to get away with this, so he can't have it be his downfall. And nobody's checked for Taco. Teoricamente, o Tapsin começou errado. Lembre-se, mate primeiro o cover. O plant tá mais desprevenido. Mesmo assim, deu certo. Work together, but the AK, oh, it's looked away. If it was looking at the door then, certain the round goes his direction. They're so low, he can still trade this. If they get anywhere near the bomb and they try and force the defuse and they're lined up, AK wins it. He now knows one is there. He's got it easily.
sees the gun. He wants the time in his favor because he knows he's also on 36. He knows he's tradable. Down goes the first. That's the round. James can't do anything with the AWP. He knows he's got to try and escape as well, which means he can hold him with the AK. Mano, além de muita frieza, o Alexib mostrou uma noção de jogo. Isso foi muito louco. Trying to lock down Ramp Room first, but there it is. 3 kills for Device. A one-man army for Astralis. In this 15th round, bombs cut down. 40 seconds, can he do it all? Twist and Nitro shoulder to shoulder? No! Not like this! He now knows information. Aqui é a soma perfeita de frieza com agressividade. E não foi por parte do Device. So is the bomb launders. He's ready. Twist run. Oh! E pra finalizar, Stilega. Na minha opinião, um cara que merece muito mais mídia. É assim, uma carreira internacional belíssima. E agora tá indo muito bem com o novo projeto da Kazé. O que ele fez aqui, mano, não tem o que falar. É o tema do vídeo inteiro. E é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Só lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva aí, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. É isso aí, mano. Eu e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!